Ferroviário. Thiago Costa. Uma jogada aqui no meio com o Wellington Rato, Diego Costa, Thiago Costa, e é pênalti! Penalidade máxima para o Ferroviário. Todo mundo ali do Manaus, os jogadores do Manaus ali cercam o Bruno Pereira Vasconcelos, reclamando. Vamos ver de novo aí, ó. O Wellington Rato participando da jogada. Thiago Costa recebeu. É. Não sei se foi dentro da área. A gente não, Série C e Série B não tem o VAR, né? Mas vamos ver de novo aí, ó. Pelo menos do ângulo daqui, o árbitro estava bem colocado, né? Se ver bem, o árbitro estava bem colocado. Acho que foi fora da área. Acho. Não tenho certeza. Mas o árbitro Bruno Pereira Vasconcelos estava bem próximo. Ele marcou o pênalti. Está marcado. E o Ferroviário tem a grande chance de abrir o placar nesse segundo tempo. O Wellington Rato ali já botou a bola debaixo dos braços. Já disse, deixa comigo. E vai sobrar cartão ali, ó. Sobrou cartão ali pro Luiz Fernando. Com certeza por reclamação. É, tá todo mundo reclamando. Eu creio que os jogadores estejam reclamando, Samba, justamente isso, né? Que a falta tenha sido fora da área. Isso, o primeiro contato parece que ocorreu fora da área. O Thiago Costa, ele cai, ele projeta o corpo dele pra dentro da área. E aí o árbitro, né, no ângulo dele, acabou marcando o pênalti. E eu acho que foi dentro da área, Jota. Vamos lá! Vai o Wellington Rato, já autorizada a cobrança. O Wellington Rato contra o goleiro Jonathan. Já autorizada a cobrança, vai o Wellington Rato devagarzinho. O chute! Gol! Do Ferroviário! O Wellington Rato, camisa 10, abrindo o placar aqui na Arena Castelão. De pênalti, você tá vendo de novo o Wellington Rato. Foi devagarzinho, devagarinho, devagarinho, vou pro gol! Marcado aí pelo Wellington Rato, goleiro para um lado, bola para o outro. 1-0, Samuel. Wellington Rato, que é artilheiro do Ferroviário nessa Série C, é o quarto gol dele com a camisa coral. Nesses 11 gols, as minhas anotações aqui, ele tinha. Ele tem amarelo, o Thiago Costa é vermelho, expulso. Displicência do lateral esquerdo no ataque da equipe do Manaus, acabou fazendo a falta e agora o Ferroviário Manaus tem a chance do empate e também o mesmo número de jogadores no campo de jogo e pode sim aí apimentar a partida que estava bem tranquila pro lado do Tubarão da Barra. Agora na bola o jogador da equipe do Manaus que está indo ali é o Gabriel Davis, não é isso? Aí, é isso aí, Gabriel Davis ali contra o goleiro Nicolas. Torcedor do Manaus aí no Maipujo, ligado aqui, torcendo pelo gol do empate. Vai o Gabriel devagarzinho, defendeu ali o goleiro, defendeu de novo, Nicolas! E vai voltar? Invasão na área. É, vai voltar. É isso mesmo que está marcando. Invasão de área. De novo aí para a cobrança. Olha aí, ó. É, pelo ângulo da câmera, não dá pra gente identificar quem invadiu primeiro, né? E trocou o cobrador. Não foi o Gabriel, foi agora o Paulinho. É, trocou o cobrador. Ó, e eu vou te dizer uma coisa: a bola tá bem fora da marca do pênalti, viu? Se tiver, tá só um trisquinho ali na marca. Vamos de novo para a cobrança. Agora é Paulinho contra o Nicolas. Vai, Paulinho. Gol do Manaus! Paulinho, camisa 9. O goleirão Nicolas foi lá, mas não conseguiu fazer a defesa. Você está vendo aí de novo. O Paulinho, camisa 9, artilheiro pro fundo do gol. Empatou a partida aqui na Arena Castelão. 1 para o
Ferroviário 1 também para o Manaus. E tem mudanças aí no Ferroviário, mudança tripla, né? Ou vai ser 4 mudanças no momento. Tirou o William Lira, né? Tirou o William Lira, a primeira mudança para a entrada do camisa de número 20, né? O Júnior Batista entrou no jogo.